Eu ia ao médico simplesmente para pegar um atestado, e quando eu estava me arrumando, eu senti uma contração com dor. A bolsa está pronunciada contigo. E aí, ela deitava, rolava na bola e ia pro banheiro e saía do banheiro até a hora que a gente veio. Aí a bolsa estourou. Eu acho que se eu não tivesse, né, tido a Amanda ali, porque em alguns momentos ela ligou para mim, ela falou comigo em áudio: fica tranquila, você vai conseguir, vai dar certo, né? Confia em você, você sabe o que você tem que fazer agora, segue o seu instinto. Dentro da sala de parto foram 7 minutos de muita coragem. Eu não achava que eu era tão forte. Quando eu vi que ele estava ali, eu só queria ver a cara dele, eu só queria ver ele sair. Cabecinha de hotel para fora. Próxima contração. Aquelas duas últimas forças com toda a minha força e com toda a força que Deus pudesse me dar. Seus pais quiseram muito você, e o meu objetivo de vida foi encontrar um dia com você e poder ser o melhor para você. Tudo neste mundo tem o seu tempo, cada coisa tem sua ocasião. Há tempo de nascer, há tempo de morrer, tempo de plantar e tempo de arrancar, tempo de matar e tempo de curar. Tempo de derrubar e tempo de construir. Há tempo de ficar triste e tempo de se alegrar. Tempo de chorar e tempo de dançar. Tempo de espalhar pedras, tempo de ajuntar pedras. Tempo de abraçar e tempo de afastar-se de abraçar. Há tempo de procurar e tempo de perder. Tempo de economizar e tempo de desperdiçar. Tempo de rasgar e tempo de remendar. Tempo de ficar calado e tempo de falar. Tempo de amar. Tempo de odiar, tempo de guerra e tempo de paz. Bebejo da performance mutilada. Olha que coisa linda. Tô doido da vovó. Sempre inova alguma coisa. Muitas vezes na minha vida eu pensei que não estaria aqui para ver o neto, e ela tá aqui com 74 anos e viu o meu processo de trabalho de parto. Eu sou muito grata a Deus por isso. Oi, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo.
Esse vídeo tá maravilhoso, amei cada detalhe. E em breve eu venho com relato de parto, retomo aqui todas as atividades no canal. Enquanto isso, me sigam lá no meu Instagram, @daicurte, lá tá tendo muito conteúdo e eu mostro muita coisa do que tem acontecido lá todos os dias. Agradeço pela presença de vocês. Já se inscrevam no canal, deixem um comentário pra mim. Fiquem por aqui pra gente tocar ideia e aprendermos juntos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.